Fala pessoal, beleza? Lucas Gomes na área, lançando mais um corte para vocês. Então já peço desde já aí que deixa seu like, se inscreve no canal, dá essa força pra gente aí do Rock BH, beleza? Valeu! Só passando para a galera, que a galera quer saber como funciona o drive, onde eles estão. Os drives vão acontecer das seguintes formas. Eu vou falar o que realmente é fato, que eu estudei, que eu analisei cientificamente em laboratório com o Dr. Reinaldo Yazaki, é um dos maiores aí otorrinos do país, se não for o maior na voz cantada. Com ele, eu pude analisar alguns e depois vou falar o que acham e o que realmente eu vi. O drive ele vai ocorrer em 3 diferentes lugares, né? Prega vocal, prega vestibular, que é o false chords, né? Antigo false chords, agora a gente chama de pregas vestibulares, e também na epiglote. Há depoimentos que dizem que a corniculada, né? Que é aquela cartilagenzinha, aquele músculo que fica em volta da cartilagenzinha, aqueles botõezinhos, também vai proporcionar drive. Mas eu ainda não vi nenhuma significância ou relevância laringoscópica daquilo fazer um drive de verdade. Mas vão falar que aquilo tem som, mas falar e realmente acontecer são coisas diferentes. Mas Will, também fala de novo das partes que envolvem o drive novamente, por favor. Tá bom. As 3 partes fundamentais que executam os drives são prega vocal, pregas vestibulares e epiglote. Elas realmente dão significância aí na sonoridade. As outras, né? Eu estou falando de fonte, tá? Não estou falando de filtros. Mas o nasofaringe, orofaringe, laringofaringe vai alterar também o som, mas não é isso. O som produzido na fonte. E aí a gente tem que englobar. Fonte, a gente vai englobar também a epiglote e, no caso dos drives, e as pregas vestibulares. Então, pregas vocais, pregas vestibulares e epiglote. Pode ser que a corniculada tenha participação nos drives mais extremos pelo fato da pressão de ar que é colocada ali. Aí tudo vibra, né? Então aí tudo vai ser influenciável, mas aí não tem tanta significância quanto esses 3 aí, que é muito evidente a sonoridade deles. Vou fazer o exemplo para vocês entenderem qual é a sonoridade de cada um deles. Nosso amigo já fez um, eu vou mostrar os outros e esse daí. Isoladamente, som de epiglote. Isoladamente, som de prega vestibular. Isoladamente, som de prega vocal. Ok? Os oriundos do fry vão ser os screams. E aí, os oriundos do snarl, que é o creak voice, power creak voice, vão ser os phasers, os snarls, e por aí vão, né? E aí os growls vão ser feitos ali com a epiglote. Então, basicamente é isso, não tem muito segredo, né? E quando faz o doidão que o Marcelo fez, aquele porrada, você consegue ver que tem tudo. Então, já é um drive composto. Tem prega vocal, tem prega vestibular, tem epiglote. E o nível de pressurização de ar é bem grande para que todas essas estruturas consigam se mover. Como disse nosso amigo também, não adianta colocar a mãozinha no bolso e tentar gritar que não vai dar. Necessita aí de uma mobilização facial, né, de um apoio fundamental, não só pensando que é só o diafragma que faz tudo, que não é intercostais, abdominais e lombares, e também a influência da prega vocal. Então, precisa ter um bom apoio, uma noção legal para conseguir fazer isso sem se arrebentar. Mas se estiver fazendo sem se arrebentar, sem saber isso, bom também. Mas é legal ter a ferramenta. Aqui, outra coisa, as pessoas ficam achando que essa questão do drive é muito voltada apenas ao heavy metal, né? Ao death, essa coisa. Eu quero chamar a atenção... canta. Olha o Bruno Marrone. Eu quero chamar a atenção... Agora vai! Marcelo, e não só, poxa, anos 50, o blues, o afro-americano também utilizava muito essa técnica. Exatamente. Mas eu queria chamar a atenção para o MC Coringa.
MC Coringa naquela música dele faz assim: ela quer dançar, dançar do calcanhar. Tá usando o Fausto Silva. Perfeitamente. Ele vai certinho.